Toda vez que o adulto balança, ele vem pra me dar a mão. Há um passado no meu presente, um sol bem quente lá no meu quintal. Toda vez que a bruxa me assombra, o menino me dá a mão. E me fala de coisas bonitas que eu acredito que não deixarão de existir. Amizade, palavra, respeito, caráter, bondade, alegria e amor. Pois não posso, não devo, não quero viver como toda essa gente insiste. E não posso aceitar sossegado qualquer sacanagem ser coisa normal. Bola de meia, bola de gude, o solidário não quer solidão. Toda vez que a tristeza me alcança, o menino me dá a mão. Há um menino, há um moleque, morando sempre no meu coração. Toda vez que o adulto fraqueja, ele vem pra me dar a mão. Down in Tribeca, right next to De Niro, but I'll be hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from with OG at a Yankee game. That made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot, corners where we selling. Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special and I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. Three dice CeeLo, three card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty.
company. Long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State, that's Tadeu, mais uma primavera, né? Mais uma volta ao sol, completando e iniciando. Eu tô aqui, ó. Galerinha, já pronta para dormir? Para te desejar, passando para te desejar as melhores coisas dessa vida, viu? A gente te deseja o melhor, sempre, mesmo com a distância aí que nós temos, né? Você sabe que a consideração e o amor, independente de qualquer coisa, continua, prevalece. E a sua vida e a da sua família toda é muito especial para nós, né? Então, eu estou aqui passando para te desejar muitas coisas boas aí, muitos momentos bons, saúde, proteção, luz, né? Que você tenha muita tranquilidade e disposição para continuar cuidando aí dessa família linda, viu? A gente te ama muito, não deu para reunir todos ao mesmo tempo. Cada um aqui dorme num horário, as crianças dormem cedo, Luna apagou. Mas eu não podia deixar de vir aqui e dizer o quanto você é especial para a gente e o quanto a gente te ama, viu? Feliz vida, feliz novo ciclo. E a gente não vê a hora de te dar um abraço bem apertado. Você e em todos, viu? Beijo. Te amo. Feliz aniversário. Parabéns, Tadeu. Muita felicidade, muita luz. E parabéns pelos filhotes, tá? Que Deus abençoe, te dê muita saúde para curti-los bastante. Um grande abraço. Tadeu, tudo bem com você? A gente tá gravando esse vídeo pra comemorar seu aniversário, já que é muito longe pra gente ir aí. Então a gente tá gravando um vídeo. Feliz aniversário, muitos anos de vida. Fala, Tadeu. Parabéns, 40 anos, hein? É isso aí. Algumas semaninhas eu tive essa experiência desses vídeos que às vezes vai fazer a gente chorar um pouquinho. Mas queria estar aí também, infelizmente não teve como, mas passando aqui tipo, te desejar toda a felicidade do mundo, saúde, sucesso, e é isso aí, qualquer dia deixa a gente se encontra, pra gente tomar uma e renovar os assuntos. Valeu! Ei, Tadeu, passando pra te desejar um feliz aniversário, curta seus 40 anos, né, todo dia que a gente faz 40, né? 40 anos, essa aula que é a renovação da vida, que depois dos 40 tudo fica melhor. Mas vou encurtar o vídeo. Ó, não deu pra gente estar aí, mas a gente deseja pra vocês, pra você, né, muita saúde, felicidades e muitos anos de vida, tá bom? Beijo, curta seus 40 anos, não é todo dia que a gente faz 40 não, hein? Valeu, Tadeu, parabéns! Oi, Tadeu. Eu estou aqui para te desejar um feliz aniversário, agradecer a Deus pela sua vida, pela sua família e desejar que as bênçãos do Senhor continuem sendo derramadas sobre vocês. Abraços para Priscila, para o Benjamin, para a Chloe e um feliz aniversário para você, recheado das melhores coisas dessa vida. Quarentô! Fala, Tadeu, meu afilhado! Beleza? Hoje é seu aniversário, né? Eu não deveria te dar os parabéns por dois motivos. Primeiro que eu sou ruim para falar áudio, passar vídeo. Outra coisa que você não me convidou para sua festa, né? Mas tá bom, eu dou um desconto, tá bom? Então eu quero te desejar aí muitos anos de vida, com muita felicidade, tudo de bom aí para você. Sei se tá aí hoje aí com a sua família, todo mundo aí, com os amigos, né? Mas é isso aí, curta bastante, tome todas
E um abraço. Vamos nos ver em breve, viu, Tadeu? Abraço aí pra todo mundo aí. Curte bastante a festa aí. Veja os outros vídeos, enfim. É isso, eu sou ruim de vídeo, ruim de falar. Então é isso aí, Tadeu. Um abraço. Tudo de bom, meu jovem. Afilhado. A você, Tadeu, parabéns, felicidades, tudo de bom. Eu espero que você seja esse menino maravilhoso e que Deus cuide sempre da sua vida com pessoas boas. Eu sou a tia. Oi, Tadeu. Oi. Feliz aniversário, muitos anos de vida, muita paz, saúde, alegria, prosperidade. Deus continue te abençoando, te iluminando. Que você continue sendo aí esse paizão maravilhoso que é, tio, amigo, confidente, que ama seus filhos, ama sua família. Sabe que a gente queria estar aí para te dar um abraço, né, te dar um beijo, estar curtindo esse momento. Mas Deus sabe de todas as coisas aí, tá bom? Em breve nós vamos estar juntos aí comemorando. Te amamos muito, aproveita muito esse dia. Curte muito aí a Priscila, o Benji, a Chloe, sua mãe. E em breve nós estaremos juntos. Te amamos muito. Um beijo. Um beijo. Manda beijo, tio Tadeu. Manda beijo. Lala mandou um beijo também. Tchau, tchau. Eu tô passando pra te desejar toda a felicidade do mundo pela passagem do seu aniversário. Sua madrinha te ama muito, tá? Tô com saudade de você, de seus filhos, que eu nem conheço ainda. Mas eu te desejo tudo de bom nessa vida, tá? Para a Chloe, para o Benjamin e para a Priscila, um abraço, um beijo no coração. Amo vocês. Beijo. Parabéns pelo seu aniversário, Tadeu. Deus que te abençoa com muita saúde, que você possa desfrutar do melhor dessa vida. Te amo muito. Você faz parte da nossa história. Tadeu, parabéns para você. Parabéns a sua. Sempre você, sempre o homem. O homem sempre. Sempre o homem sucesso na sua vida. Parabéns à sua festa aniversário. Continua sempre o homem nossa vida, tá? Parabéns. Você sempre o homem história e cuida bem os seus sonhos. Parabéns. E a festa continua! A festa continua! Bem? Espero que sim. Apareci para te desejar um feliz aniversário. Que Deus continue abençoando sua vida, sua família. Que você possa realizar todos os seus sonhos. Um abraço, te desejo tudo de bom, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Oi, primo, tudo bem? Vim aqui também te desejar um feliz aniversário e que você possa aproveitar muito o dia de hoje. Que Deus abençoe sempre sua vida, a vida da sua família e que você seja muito feliz. Um beijão. Deseja feliz aniversário pro primo? Manda um beijo. Então manda um beijo. E faz um coração. Coraçãozinho. Faz um coraçãozinho. Esqueceu. Dá tchau, então. Tchau. Beijo, tchau. Tudo de bom. Tchau. Fala, Tadeu. Beleza, cara? Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Desejar muitas felicidades, muita saúde, muitas conquistas aí nessa etapa nova que tá começando. Quarentão, hein, mano? Quarentão. Daqui a pouco eu tô chegando aí também. Daqui a pouco eu tô nessa junto com você aí. Beleza, cara? Então aproveita aí, mesmo longe, sabe que você... um cara que eu gosto muito. Então, um abraço e tudo de bom aí. Até mais. Fala, primo. E aí? Cara, seguinte, tô passando aqui pra te desejar um feliz aniversário. Um abraço forte pra você e pra toda a sua família. Que Papai do Céu possa continuar te abençoando, te dando muita paz, luz, sabedoria. E eu queria também aproveitar e te agradecer, cara. Te agradecer por tudo que você tem feito por mim, por toda a força. E é isso aí, mano. Tamo junto. Aqui é Galo. Bom dia, cara. Beleza? Tá tudo bem aí? Tudo bem, né? Tá pertinho dos quarentão, hein, cara? Deus te abençoe, viu? Vim te parabenizar. Viu?
Aqui, você lembra aquelas noitadas nossas? Eu, você e o Daniel, que a gente fazia churrasco de madrugada. Eu trabalhando, eu tava bebendo cerveja, ficava até bêbado de beber cerveja de madrugada com vocês. Tomando cerveja, comendo churrasco depois de 1 hora da manhã. Tempo bom que não volta mais, hein, cara? Tô com saudade de vocês aí, viu? Beleza? Fica com Deus aí. Parabéns! Tadeu, tudo bem? A gente veio aqui te desejar um feliz aniversário. Muita saúde, muita paz, muito amor pra você, tá? Que Deus te cubra de bênção sempre. E continue sempre abençoando você e toda a sua família. Um beijo. Saudades. Parabéns, primão. Felicidades e sucesso sempre aí pra vocês. Fala, Tadeu, meu irmão. Cara, não repara na boca rosa não, viu? E nem no sol estourando a cara aqui. Tô chegando no trabalho agora, aproveitando pra gravar esse vídeo, cara. Te desejar tudo de melhor na sua vida. Que você continue sendo esse cara foda. Saudade demais de você, tá, irmão? Tudo de bom, cara. Deus te abençoe muito, muito, muito. Feliz aniversário, irmão. Um abração. Com Deus. Tadeu, que Deus te abençoe, viu, filho? Te dê muitos anos de vida, saúde, felicidade. Queria fazer uma coisa bem feita, mas não deu. Tá bom? Beijo. Te amo, viu? Essa tia que te ama de verdade. Sei que você me ama muito também. Grande, Tadeu. Beleza? Cara, espero que você esteja muito feliz, que hoje esteja sendo um dia muito bom para você. Eu tô te mandando essa mensagem para desejar aí um feliz aniversário, né? Você que é um cara muito bacana, um irmão que a vida colocou no meu caminho, né? Você, como toda a sua família, são pessoas extremamente especiais na minha vida. Então eu te desejo esse feliz aniversário com muito carinho, né, e fazendo os votos aí para que você seja cada vez mais feliz, que a vida te traga muita sabedoria, muita paz, muita prosperidade, viu? Meu velho, um grande abraço, fica com Deus e até a próxima. Valeu! Ah, Tadeu, e aí, meu irmão, joia, cara? 4.0, hein? Não é fácil, não. Bom, parei um pouquinho aqui na oficina, te desejar os parabéns. Saúde, paz, amor. Bom, tudo isso que você merece, tá? Que Deus continue te iluminando. Já te deu essa família linda, cheia de filhos, hein? Quem diria, olha. É o seu pai bobão mesmo, né? Que já era bobo aqui com a gente, cheio das brincadeiras, né? Imagina agora, cheio das crianças aí. Eu aqui, correndo de criança, falando com sua mãe que eu vou ser pai. É, sua mãe vai lá dar os parabéns pro Ianinho, né? Nem sabendo que ele ia ser mãe, já sabia. Ai, ai, brincadeiras à parte aqui, você é um cara, assim, que tem uma consideração enorme, um irmão aqui, né, de amizade, irmão da vida, né, que Deus continue te iluminando, que abra as portas para você, né, já te iluminou com essa família linda, parabéns, e continue te iluminando daqui para frente, muitas, muitas, muitas coisas boas que vão aparecer, tá? Abraço aí do seu irmão aqui de BH. E qualquer oportunidade, eu vou te dar um abraço. E se você vir pra cá, mesma coisa, tá? Não esquece. Fica com Deus aí. Bom dia, família. Ai, ai, tem que gravar esse vídeo aqui. Eu tô enrolando. Acabei de acordar. E aí, como é que vocês estão? Beleza? Tomando um cafezinho aqui, ó. Um pãozinho com ovo. Ai, ai. É aniversário do meu irmão, né? Tadeuzinho. Como é que você tá, velho? Tô fazendo falta aqui, viu? E eu tô até estranhando que essa semana você não me chamou umas 500 vezes pra ir pros Estados Unidos. Um dia eu vou, quem sabe, né? Mas isso aí, irmão. Saudade de você, velho. Da rolê de skate, madrugada. De fazer essas bobeiras aqui que a gente fazia, né? Sair sem a Pri saber. Ir pro postinho tomar cerveja. Mas é isso aí.
Tamo junto. Valeu, hein, irmão. Ai, ai. Aí, eu tô aqui com o velho aqui, ó. Eu quero falar com você também, ó. Fala, bichona. Fala alguma coisa. Ô, boiola. Não, tá gravando, eu vou mandar pra ele. Tá. Fala, Tadeu. Sangue azul. Tudo na paz? 22 na cabeça. É, ó. E, ó, tá e ok, é tá ok. Tá ok não, tá ok não. E aí, tu tá paz? Parabéns pra você, filho. Tudo de bom pra você. Felicidade. Beijo na bunda. Até segunda. Beijão, irmão. É nóis. Parabéns, Tadeu. Por mais um ano de vida. Que Deus continue te abençoando com muita saúde, com muita paz, alegria. Que todos os seus sonhos, projetos sejam realizados. E muito obrigada por você existir em minha vida, na vida da minha família. Eu tenho muito orgulho de tê-lo como meu genro. Você é um pai maravilhoso, um filho maravilhoso, um esposo que faz de tudo para dar o melhor para sua família. Obrigada por tudo. Eu só tenho que agradecer a Deus pela sua vida, por você existir em nossas vidas. Feliz aniversário. Muitos anos de vida. Ei, Tadeu. Mais um ano de vida, né? Aqui, eu queria estar aí, né, para te dar um abraço, né, pessoalmente, mas no momento não é possível, mas eu creio, né, que em breve isso vai se realizar, tá bom? Agradeço muito por você cuidar da nossa filha, né, dos nossos netinhos, maravilhoso, né, você é um, te admiro muito. Você é como se fosse, né, eu te considero como se fosse meu filho, tá? Agradeço demais por você fazer parte da nossa vida, viu? Nunca desista dos seus sonhos e projetos, tá? E que você possa também, né, e Deus lhe conceda muitos anos de vida com muita saúde. Feliz aniversário, meus parabéns e fica com Deus. E Tadeu, tudo bem? Feliz aniversário para você, que Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida, muita saúde, muita prosperidade. Eu não te conheço pessoalmente, mas igual eu mandei lá na mensagem, eu sinto que você é um ser humano maravilhoso e não vejo a hora de estar aí com vocês, conhecendo pessoalmente, abraçando vocês, viu? Um beijo. Parabéns, Tadeu. Feliz aniversário, que Deus te abençoe sempre, te dê bastante saúde, força, que você seja muito próspero. Queria que você soubesse que eu te admiro muito e te admirei mais ainda o tempo que eu passei aí, né, que eu vi um pouquinho da sua rotina e como é que você é, um paizão, você é um ótimo marido, cuida muito bem da minha irmã e sei que você e minha irmã estão criando ótimos seres humanos, pelo exemplo que ele tem dedicado. Deus abençoe você. E final do ano, se Deus quiser, tamo aí. Feliz aniversário. Beijo, viu? Tchau. Tadeu. Mais um ano, né, meu filho? Eu tava olhando as fotos suas, você com o papai, né? Seu tia-avô, né? É isso aí, meu filho. Mais um aniversário, né? Parabéns. O papai do céu te proteja, você, sua esposa, seus filhos, tá? Tudo de bom pra você. Um abraço. Fica com Deus. Parabéns, Tadeu! Muitos anos de vida, muitas felicidades, muito amor. Tudo de maravilhoso hoje e sempre. Mas você tá muito velho! Te amamos. Love you. Oi, Tadeu, meu amor, minha vida. Hoje é seu aniversário. Que Jesus, hoje é seu dia, né? Especialmente seu dia. Mas que Jesus te abençoe, te dê muita saúde, muita força, muita proteção, tudo, tudo de bom na sua vida. Que você tenha força, sabedoria para criar essas duas crianças lindas que estão na sua vida. Que Deus pôs na sua vida, né? São tantas coisas que eu queria te falar, mas tudo de melhor na sua vida, desejo, veio o Zezé. Tô falando na câmera do seu pai, porque meu telefone tá ruim. Aí, papá,
E o Zezé não está aqui, tá? Mas ele manda um abraço também. Tudo de bom. Porque ele, você fala que você é uma pessoa muito especial. Você é um rapaz, sabe? Abençoado. E você é. Jesus te abençoa, te dê tudo de bom, viu? Um beijo pra você. Um abraço grande pro Zezé. Pro Zezé pra você também. Beijão. Fica com Deus. Sem falar não, Zé Betão. Deus, tenho gratidão por ter um filho tão responsável, inteligente e um grande pai, e amado quanto você na minha vida. Seu sorriso e carinho são a verdadeira razão para meu coração. Enche de orgulho. Parabéns, feliz aniversário. Que Deus abençoe sempre seus caminhos com muito brilho, saúde. Amém. Muitos abraços. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo.